último dia da viagem de Quebec. Já vesti a minha personalidade de turista. Último dia aqui, né? Igual eu já falei, e eu já estou sentindo saudade, gente. Mas próxima vez eu preciso aprender a falar algumas palavrinhas em francês. Porque igual eu falei, né? Antes eu tinha mencionado que a gente consegue entender algumas coisinhas, algumas palavras picadas, mas algumas coisas são totalmente diferentes do português. Mas eu tenho que aprender, gente, porque francês é tão lindo de falar. E outra coisa que eu tinha que comentar é que a vibe é totalmente diferente, gente. Porque ontem eu fui andar na rua sozinha e muitos caras se aproximaram de mim, pediram meu número. Assim, não que seja um problema, né? Mas isso não acontece tanto lá pros meus lados, né? Então eu sinto que aqui a cultura é totalmente diferente. Nessa questão, assim, de aproximar, de pedir número, de ser mais incisivo, assim, na hora de comunicar com as pessoas no sentido assim romântico e vocês entendem, no sentido de chegar nas pessoas. Eu senti muito isso, porque as pessoas, pelo menos lá pros meus lados, eles nunca vão chegar pra você, tipo, já conversando, ah, você tem namorado, é isso e aquilo, dando em cima de você. Aqui já é totalmente outro esquema, gente. Eu fui andando na rua e às vezes é assim, incomoda, né? Mas uns três caras foram parando, conversando, querendo saber de onde que eu era, o que que eu tava fazendo, pedindo meu número. Então assim, eu não me senti muito confortável porque eu tava andando sozinha. Mas depois eu falei assim, ah, a rua é super movimentada, estou no meio de Montreal, estou no meio do Canadá, não acredito que nada vai acontecer, sabe? Mas eu senti uma vibe bem Brasil, assim, sabe? Quando muitos caras vão chegando em você e fica uma coisa meio assim... Não, não que muitos caras, né? Tô falando, parece que eu sou assim, rainha, né? Mas não, gente. No sentido de... Eu tava curtindo, eu fui lá, tomei meu sorvete, tava de boa. Eu não tava lá pra fazer conexões nesse sentido, né? E mesmo se eu tivesse, sabe? Acho que algumas pessoas se aproximaram de mim de uma maneira que eu não me senti confortável. Mas ao mesmo tempo, eu falei, ah, eu não estou confortável, eu não vou te dar meu número, porque... Não porque eu sou comprometida, né? Mas porque eu não quero dar o meu número para um estranho. Mas acabou dando tudo certo, mas eu senti essa diferença gritante lá para os lados de Toronto e Cambridge, que é onde eu moro. O motivo de vocês não estarem vendo minha amiga, a bateria dela tá acabando real, gente. Ela falou que tá passando mal, que não tá se sentindo bem e quer ir embora cedo. Gente, tanta coisa para ver e fazer, ela quer ir embora. Ai, ai. Eu sou muito do pique, gente. Eu sou muito inimiga do fim. Não sei se isso é um problema ou uma solução, mas eu tenho que parar de ser assim, talvez? Não sei. Mas ela já acabou a bateria dela, gente. Acabou, não quer fazer nada, não quer andar, só quer dirigir. Então, assim, não entendi. Um dia a menina já ficou destruída. Ritmos diferentes, né? Acontece com o avião. Cada um tem seu ritmo mesmo, né? Quando o piano já não quer mais tocar e as teclas... Nós estamos aqui, gente, andando por Mont-Royal. E o parque é gigante, mas é a coisa mais linda. Muita gente andando de bicicleta, muito verde. Próxima vez que eu voltar aqui, com certeza, ou eu vou trazer uma bicicleta ou vou alugar uma bicicleta, porque é muito grande o parque, é gigante. Eu vou colocar um mapa aqui pra vocês verem o tamanho, gente. É tipo assim, quilômetros e quilômetros e quilômetros de parque. E parece ser muito legal mesmo. Mas tem que voltar com mais tempo, né? Agora foi bem corrido. E como eu disse, né, a bateria da minha amiga acabou. Então ela não quer andar muito longe. Eu posso ir sozinha de novo, né? Mas daqui a pouco a gente vai partir. Então temos que ir para outro lugar. E os dedos da harpa não. A
Agora, gente, aproveitar que eu tô subindo aqui pra chegar no carro, vou fazer o que eles chamam aqui de a dresser rumor. Então eu vou explicar sobre um rumor muito grande que circula por aqui, né? De que as pessoas de Quebec são sem educação, são grossas. E pela minha experiência, cada um vive sua experiência de um jeito diferente, mas eu não percebi nada disso. Então, eu senti muito bem acolhida em todos os lugares que eu fui. E eu poderia, inclusive, falar que eu fui muito melhor atendida aqui em Quebec do que em Toronto. As pessoas já foram mal educadas comigo em Toronto, mas aqui eu achei as pessoas extremamente simpáticas e bem educadas. Óbvio, eu não falo francês. Então, o que que você faz quando você não fala francês? Chega e fala, pardon. Não falo francês, você não sabe falar inglês. Aí, você vê se a pessoa vai saber, né? Depois você começa a falar, porque se você começar a falar uma coisa que ela não sabe, vai ser difícil. Mas eu achei as pessoas extremamente simpáticas, então eu só queria explicar isso bem rápido, porque as pessoas têm essa ideia. Mesma coisa dos franceses, né? Mas eu achei todo mundo muito simpático. Com a minha amiga de vir aqui para Kingston, que é uma cidade antes da rota da BR para Toronto, que ela não queria vir de jeito nenhum, estava cansadíssima. Eu falei, não, menina, a gente vai. Aí ela tá aqui bobíssima, igual eu, porque é uma das vistas mais lindas que eu já vi. Gente, acho que foi uma das vistas mais lindas que eu vi. Não, mentira, Tobermory também é lindo, mas eu vou mostrar pra vocês, gente. E foram 2 horas sem parar, dirigi horrores, tá? No. Difícil, viu? Mas agora a gente ainda tem mais pra ir, mas vamos visitar Kingston primeiro. Fort Henry. Gente, é um sonho, gente. Tô aqui deitada no morro de boaça. Nossa. Que lugar maravilhoso, perfeito. E apenas 3 horinhas de casa. Ai, ai. Estou encantada. Lindo, lindo, lindo. O Canadá é perfeito, gente. Sem defeitos. Amo. Eu tô descabelado. Tava ali de boa, gente. E eles soltaram o canhão do meu lado, gente. Do nada. Não estava preparada para isso, aí eu saí correndo. Olha o meu estado no meu cabelo. Meu Deus do céu. Chocada. Passarinho na janela e o fusquinha na calçada. Bicicleta amarela e o calor. Aqui, olha, é lindo. Gente, como não amar? Se você estiver vindo para o Canadá, principalmente para Toronto, né? Porque se você estiver indo para outro lugar, vai ser mais difícil. Mas aluga o carro, vê se tem um ônibus. Eu não sei se tem ônibus. E vem para Kingston. 2 horinhas, gente. Não dói. Você vai ter isso daqui. Eu preciso saber quanto que é, gente, para fazer o passeio de barco. Uma coisa que eu não sei. Mas toda hora tem barco saindo ali da Bahia pra andar pelo mar, assim, pelo mar não, gente, é um lago. Parece um mar, é tão grande, parece um mar, mas é um lago. Então toda hora tem barquinho saindo lá do porto pra dar uma voltinha pela... Porque ali é uma ilha, né? Que eu tinha mostrado antes. Lindo, lindo, lindo. Trabalha, trabalha. Pardon my friend. Ai, gente, eu preciso muito aprender a falar francês.
Vamos comigo nessa jornada. Bicicleta. Fala, meu titi. Ah, você tá gravando a titinha? Ó, oh, esse é o Bibi verde. É verde. O filho. E esse barrigão? O que que tem nesse barrigão aí? O que que tem? E esse barrigão, hein? O que que tem aqui? É pizza. É pizza? É pizza, Titi. O que tem aqui? Eu comi pizza hoje. O que tem aqui no barrigão? Pizza. É pizza. Lindo. E amanhã vem chegando os seus lábios nos meus lábios e os seus olhos.